Saímos 8h15 do posto. Calma aí. Joel, descobre aqui, ó. O relógio. Ó, 8h15. 9h20. Tem que ver o Rodrigo passando as pedras, Tem mano. que ver, moleque. No ventilador. O moleque é bravo. Aí, tá bravo. Bravo igual Aí. a Barbie. O que será que os caras devem estar fazendo agora, hein? Ah, não sei. O que que deve estar, Rodrigo? Quem? Renato, Ele tá Binho. debaixo do edredom, Binho tá envolvido Assistindo- pro coração, pros assistindo coraçãozinhos. Chaves no SBT, no sofá, ó. Caladinho. Aqui, ó, que tá coisa... vendo vídeo de trilha. De trilha? Ah, é, né? Pra, ver, Nada. pra aprender, né? Aqui, ó, que maravilha, galera, ó. Olha lá, que delícia, ó. Ih, morra de inveja. Recalque.